Boa tarde a todas e todos. Bem-vindos ao nosso evento, o primeiro colóquio internacional em ciência, tecnologia e sociedade. Então, hoje, 10 de maio, a gente tem a mesa História das Políticas de Ciência, Tecnologia e Inovação. A gente vai contar com a professora Maria Fernanda Rolo, da Universidade Nova de Lisboa, e professor Olival Freire Júnior, da Universidade Federal da Bahia. Então, vou já, sem mais delongas, passar a palavra para a nossa primeira palestrante, professora Maria Fernanda Rolo, da Faculdade de Ciências Sociais e Humanidades da Universidade Nova de Lisboa. Bem-vinda, professora, obrigado. Olá, boa tarde, muito obrigada a todos. Queria só, por favor, que confirmassem que estão a ver o PowerPoint. Ainda agora sim. Sim? Precisa apresentar. Está bom agora? Não. Ainda não. Estamos vendo a tela. Ah, mas então eu vou fazer outra vez, porque. Tá. Tá bom? Estão a ver? Agora sim. Ok. Bom, então boa tarde a todos. Eu tenho imenso gosto em estar aqui. Queria cumprimentar todos, sobretudo felicitar os organizadores deste encontro, os parceiros. Eu sou da Universidade Nova de Lisboa, coordeno um centro chamado História, Territórios e Comunidades. E é um imenso prazer estas colaborações que vamos tendo nestas áreas da ciência e tecnologia com o Brasil e, portanto, é um privilégio poder partilhar convosco este momento e cumprimentar o meu companheiro de mesa e todos, enfim, o moderador, o presidente da sessão, a Carolina, enfim, o professor Geraldo, tantos quanto têm colaborado neste encontro. Eu vou fazer então uma apresentação de 20, 25 minutos que me pediram, e focarei, enfim, três momentos fundamentais que têm então a ver com a história da ciência e da tecnologia em Portugal. E os três momentos são, por um lado, esse passado histórico, o seu significado, digamos assim, terminando depois com algumas reflexões sobre o presente e a importância do conhecimento do passado para o presente. Aqui estão precisamente alguns tópicos que me parecem relevantes: a questão da história e da ciência, a questão das políticas públicas, esta ideia da cultura científica, da cultura do conhecimento. A forma como também ela tem que fazer parte da formação, da aprendizagem ao longo da vida, e como, no fundo, tudo isto também se articula com as questões do conhecimento e da responsabilidade social científica, num entendimento que eu tenho da ciência, que é sempre como um bem comum, e, portanto, para mim, todas estas questões da ciência, e uma das razões porque eu também gosto muito de fazer história do sistema científico, de ciência e tecnologia, tem a ver precisamente com esta compreensão da responsabilidade social científica no sentido de contribuição para o bem-estar e para o desenvolvimento. E por isso falarei um bocadinho também deste novo paradigma da ciência aberta para a sustentabilidade e, no fundo, como considero importante que estas questões da partilha do conhecimento são fundamentais para a paz, para o desenvolvimento, enfim, um pouco para todos nós. Fico sempre muito inspirada quando vejo esta frase do Stephen Hawking: "By making my PhD thesis open access, I hope to inspire people around the world to look up at the stars and not down at their feet." E, de facto, acho que é muito importante nós conseguirmos compreender o nosso mundo, o nosso universo, com este sentido mais universal e de cosmos, tal como Stephen Hawking nos sugere. Começo por partilhar, no fundo, esta compreensão do mundo, não é? Quer dizer, esta evolução inexorável e, de facto, de como nós temos também, a partir do conhecimento, a partir desta leitura da história da ciência e da tecnologia, acompanhado um universo muito grande, sempre pautado, marcado pelas evoluções da tecnologia, pelas contribuições da ciência, o desenvolvimento da irrigação, da máquina a vapor, do computador, mas
como no fundo, e eu gosto muito deste gráfico por isso, como no fundo, se calhar a maior ambição, e para mim é seguramente, é construir então esta sociedade, uma sociedade mais justa, onde o conhecimento é efetivamente uma ferramenta fundamental, e por isso é que eu também acho que é tão relevante fazermos a história do nosso sistema científico, compreender as suas oportunidades, os seus constrangimentos, os seus desafios e a forma como foi evoluindo, e no fundo contribuir também para que se possam ir esbatendo estas desigualdades. Este gráfico reproduz a produção do conhecimento e, de facto, nós que somos do mundo do Sul, vemos isto com particular preocupação. Bom, alguns tópicos que recordam, então, também estas questões das heranças, não é? E quando fazemos história do sistema científico, cruzamos isto também com as questões das políticas públicas, o sistema científico e tecnológico, as questões da formação. Eu vou passar muito rapidamente por um conjunto de tópicos que são muito importantes para a história de Portugal e para a estruturação do seu sistema científico, nomeadamente estas questões relacionadas com a formação, com a posição relativa do desenvolvimento económico, com a forma como se conduziu e promoveu efetivamente a organização e a promoção da ciência em Portugal, muito condicionada e virada para uma elite, e de facto entre a ciência e a sociedade mantivemos durante muito tempo estes universos separados. E eles são fundamentais para a construção do nosso território, não é? No nosso país, tudo isto foi sempre muito condicionado por uma ditadura que vivemos durante 50 anos, num período moderno, digamos assim, por estas opções desencontradas e pelas políticas da ditadura, do corporativismo, do condicionamento industrial, que no fundo foi retraindo e impedindo o desenvolvimento do país, a sua inovação, que acabou sempre por ficar muito próxima de uma tecnologia muito modesta, não é? Num país que também foi fazendo uma aproximação à Europa muito lenta, uma internacionalização muito condicionada, com o seu passado colonial, que foi sempre muito, muito determinante, e onde, no fundo, a questão da política, no sentido da sobrevivência do regime político, foi sempre prevalecente. E hoje temos que olhar para a nossa realidade com tantos desafios que ela nos oferece hoje, mas temos que ter em consideração que vivemos num país com uma população, com território, valorizar esses recursos humanos, valorizar a ciência como esse compromisso social e, de facto, perceber que é a partir daqui que nós também podemos construir um futuro com mais prosperidade e bem-estar para todos nós, sendo que hoje os desafios são mesmo muito, muito sedutores e para isso nós temos que também conhecer o nosso passado. Vivemos hoje tanta produção de conhecimento que não conseguimos acompanhar, mas ao mesmo tempo também perdemos tanta informação e embora o esforço para a reutilizar, mas é uma responsabilidade de todos nós e temos que conseguir coordenar também esta informação e eu penso que as instituições de ensino superior e organizações e entidades e dinâmicas e congressos como este são absolutamente determinantes para esta intermediação do conhecimento e para a compreensão precisamente da importância da história, da ciência e da tecnologia. Sendo que, claro, hoje em dia temos muitas outras preocupações de plágios, de falta de respeito pela privacidade das pessoas e nunca tivemos tanta produção de conhecimento e a possibilidade tão ampla de o partilhar. E por isso, ainda bem que esta realidade digital também nos permite estar mais próximos e, de facto, os desafios do acesso aberto são muito importantes. Mas voltemos então ao nosso passado, às nossas heranças. Eu, no fundo, sempre me preocupou esta questão, porque é que alguns países, algumas regiões são mais desenvolvidas que outras, porque é que alguns são mais inovadores, parece que existe aqui uma espécie de inteligência para a inovação, porque é que outros conseguem ser mais criativos, digamos assim, é porque tiveram mais estímulos, tiveram menos resistências. No fundo, eu vejo sempre também, num sentido um bocadinho schumpeteriano, é certo, a inovação a partir destas tensões. E é isto que também me leva à aproximação da história de ciência e tecnologia, a perceber o imobilismo, este jogo entre imobilismo e mudança, entre continuidade e ruptura, simpatia, repulsa, confiança, ceticismo, não é? No fundo são também isso que nos,
que fazem que o nosso mundo avance e que, no caso de Portugal, evidentemente, isso também explica o seu atraso ou o seu sucesso neste percurso histórico que tem, e por isso é que eu também o realço, que tem ainda hoje no nosso país um peso muito, muito importante, e quer no plano da formação, quer no plano da inovação, quer no plano até da desigualdade e das assimetrias que nós conhecemos. Eu em tempos, fiz na minha lição de agregação, e depois até convidei o Tiago para escrevermos aquilo que eu tinha feito num artigo, esta espécie de observatório da inovação, porque de facto, mesmo para compreendermos as nossas oportunidades hoje, nós temos que olhar para este passado, e é muito interessante também olharmos para o passado com algumas ferramentas, com alguns vetores de análise que temos hoje em dia, não é? E de facto, eu para olhar para isso e para a forma como nós nos desenvolvemos, é sempre muito importante considerarmos os contextos, as políticas, o enquadramento institucional, as conjunturas críticas, como as guerras, a questão da formação de base, da cultura científica, o próprio contexto tecido económico e social e, claro, a interação com os outros. E por isso é como se isto fosse uma engrenagem, não é? Que se vai influenciando. E no caso de Portugal, nós podemos definir aqui algumas metas, alguns períodos muito, muito críticos. Desde o período que nos faz recuar até ao início do século XX e depois à primeira década do século XX, quando é criada em Portugal pela primeira vez uma instituição para organizar e promover a ciência em Portugal. Depois, essa ligação com aquilo que acontecia no plano internacional, e isso é muito, muito interessante, porque de facto, como os outros países, estamos atentos aos outros modelos, até que então é mesmo criada em Portugal esta Junta de Educação Nacional, que foi evoluindo e acompanhando a nossa história, ainda existe hoje como Instituto de Camões, mas já não dedicada à ciência, mas sim à promoção da cultura e da língua. O caso da história de Portugal teve, no fundo, viveu muitos paradoxos, não é? Quer dizer, por um lado, esta gênese da organização do sistema científico português, que é herdado de um período mais modernizante, com paradigma de mudança, até na sua relação com a realidade económica, que vem do final do século XIX e que se afirma nas primeiras décadas, ainda em sistema liberal da Primeira República, mas depois, paradoxalmente, acaba por ser já num contexto de ditadura que esta organização acontece. E, portanto, esta criação da GEN acaba por se institucionalizar durante a ditadura militar e durante o Estado Novo, e no fundo vai dialogando com diversas tensões, não é? E por isso, esta é um bocadinho a história que percorre o nosso país durante todo o período do Estado Novo, que dura até à Revolução de 1974, e onde no fundo vamos assistindo a momentos que podemos, se olharmos para o conjunto do século XX, distinguir em termos cronológicos. De facto, a Primeira República muito mais apostada num sentido de mudança, de reformismo, e é ela que nos propõe este modelo de organização do sistema científico português. Depois, entre a ditadura militar e o Estado Novo, é quando efetivamente esse sistema é implementado, digamos assim, a organização da ciência é implementada, mas num contexto de grande contenção, de grande domínio, inclusive é sob o ponto de vista da atividade dos investigadores e dos professores, e que de resto envolveu mesmo a expulsão e a proibição da ação de muitos investigadores e professores portugueses. A Segunda Guerra Mundial vai trazer aqui momentos de mudança e, sobretudo, criar aqui uma dinâmica de internacionalização que o Estado Novo, Salazar, não consegue parar, mas aqui começa a ser cada vez mais evidente este país que parece que está contra a história, não é? Quer dizer, e portanto a dimensão mais progressista dos anos, dos 30 anos dourados, das décadas do pós-guerra, da entrada na Big Science, em Portugal vão acontecendo, mas sempre com umas amarras que têm a ver com a natureza do regime. Bom, o período do marcelismo foi um bocadinho, registou
vários sentidos de mudança, mas de facto foi preciso esperarmos pela revolução, esperarmos pela democracia, para que o país explodisse e encontrasse outras dinâmicas. Enfim, não temos aqui tempo para isto, este é um pouco o modelo que eu tenho trabalhado e que vai explicando os períodos em função também destes vetores de análise e, sobretudo, mostrando como tudo isto interage e como o nosso país foi sempre vítima e ficou sempre refém de uma falta de formação e de ensino básico e de cultura científica muito, muito grande. Aliás, só vendo o número de engenheiros percebe-se, nós em 1930 não formávamos mais do que 26 engenheiros e mesmo durante o período do pós-guerra, os indicadores são sempre muito, muito, muito contidos, muito modestos e, portanto, mesmo quando existe uma pressão mais modernizante, ela está sempre condicionada pela realidade política. Bom, hoje a realidade é muito distinta, nós de facto temos um país que deu um enorme salto nos últimos 40, 50 anos, no período da democracia. Aquilo que era a impossibilidade das pessoas irem para o ensino superior, que era praticamente limitado a uma elite muito reduzida, hoje temos uma mancha de formação que é muito importante, com metas, com bolsas, com apoios, com uma organização muito diferente. A evolução mesmo do financiamento em ciência aumentou consideravelmente nos últimos anos e sobretudo teve também um impacto muito importante da adesão de Portugal à Europa e Portugal tem hoje e pode orgulhar-se hoje de ter indicadores na área do desenvolvimento, da investigação e da inovação muito, muito positivos e foi talvez um dos países onde este crescimento foi mais rápido, digamos assim, no plano europeu. De facto, aquilo que aconteceu em Portugal já num contexto de democracia é absolutamente impressionante. Nós hoje temos uma malha de instituições que compõem o nosso sistema científico muito, muito atual, com infraestruturas tecnológicas, temos parques de ciência e tecnologia e acreditamos que, de facto, a ciência é aqui uma ferramenta de mudança muito importante e até alguns indicadores, até em debates hoje tão importantes como a questão do género, Portugal tem um papel bastante, bastante interessante, que evidentemente fica aquém de outros indicadores que alguns outros países têm, mas que, na generalidade, têm uma posição muito, muito positiva, digamos assim, quer em número de investigadores, quer em número de distribuição de género, quer em termos de apoio à investigação científica. O nosso país continua a estruturar-se também com unidades de investigação, a par do sistema científico, e de facto vivemos um ecossistema que está preparado hoje para enfrentar um mundo em mudança acelerada, mas que tem ainda muitas, muitas assimetrias. Eu vou passar estes gráficos muito rapidamente, porque o impacto visual que eles têm é muito esclarecedor. Um litoral onde tudo acontece, onde tudo se concentra, e um interior sempre muito, muito mais frágil em quase todos os indicadores, e, portanto, é impressionante também como isto vai acontecendo e como, no fundo, agora também nos confrontamos com esta concentração no litoral, com uma taxa de analfabetismo que ainda existe e que é maior no interior, com um abandono escolar que é maior no interior, com níveis de formação que são menores no interior e, portanto, temos um país ainda muito assimétrico, onde o acesso da população ao ensino superior é maior, mas onde ainda há muito trabalho por fazer. E, portanto, os nossos indicadores são positivos, mas temos ainda que trabalhar muitíssimo e muito acentuadamente e compreender também a relação de tudo isto com a atividade económica, quer em termos de competitividade, quer mesmo em termos de coesão, e isto explica também as assimetrias no desenvolvimento regional. Hoje também acompanhamos alguns desafios importantes neste sistema de ciência e tecnologia, nomeadamente as questões da relação com a sociedade, a aposta na sociedade, na ciência aberta, que é
para nós tem sido muito importante, para o Brasil também, aliás, temos sido companheiros de percurso muito, muito estimulantes, e no fundo eu tenho sempre esta postura da ciência como um bem público e percebemos que hoje estamos a viver aqui também uma mudança cultural que todavia tem ainda muitas amarras que têm muito a ver com esta herança do passado e nós organizamos uma pós-graduação sobre gestão de ciência e tecnologia, aliás era muito interessante até aprofundar as colaborações com o Brasil e com outros parceiros, porque na verdade percebemos que mesmo na área da gestão de ciência e tecnologia, na área do desenvolvimento, é muito importante conhecer este passado para identificar e conseguir superar alguns dos desafios que ainda enfrentamos. E, portanto, estas novas oportunidades são importantes, representam de alguma maneira também um compromisso social, a relação de tudo isto com as políticas públicas é fundamental e, portanto, políticas públicas e mundo que, além disso, vive hoje também esta transição digital que também significa oportunidades, mas também algumas dificuldades. E uma sociedade em mudança, não é? Quer dizer, nós como cientistas sociais, no fundo, também vamos conseguir juntar estas peças e, no fundo, mostrar que também que é a sociedade que também tem outras expectativas relativamente à ciência, que quer um conhecimento colaborativo, que quer encontrar outros conceitos de partilha e de envolvimento e, portanto, tudo o que tem a ver também com o envolvimento dos cidadãos na ciência e os seus níveis de participação e tipos de participação, permite-nos hoje olhar para as comunidades do conhecimento com a convicção de que podemos contribuir para um mundo mais justo e é esse o propósito. Acredito também nestas ferramentas para aprofundar as relações entre aqueles que falamos português e, de facto, as oportunidades são muitas e nós temos um trabalho a fazer no âmbito do português como uma língua de ciência, no sentido de contribuir também para diminuir a tal assimetria entre o Norte e o Sul. Estes são os repositórios digitais que existem no mundo, o Brasil está ótimo, mas nós ainda temos este mundo e é contra este mundo que eu acho que é importante também trabalharmos, combatendo as assimetrias geográficas, linguísticas, culturais, sociais, que são ainda hoje fundamentais e que não se resolvem só com políticas públicas, precisam de corresponsabilização, precisam de responsabilidades partilhadas, no fundo é uma missão coletiva também individual, e que nós podemos discutir nestes encontros, não é? E, de facto, é bom também olharmos para estas questões do Norte-Sul e do plano Sul-Sul e como o mundo digital e este passado que nós temos e a forma como o podemos superar, no fundo, precisam de ser estimulados, acarinhados, e isso passa também por permitir uma formação mais criativa, permitir apostar na formação, assumir a ciência efetivamente como compromisso social, partilhar esse conhecimento, contribuir para a sustentabilidade e, de facto, trabalharmos também na valorização da língua portuguesa. Bom, isto era um pouco que eu queria partilhar convosco, eu estou aqui a tentar encontrar o espaço onde posso ver as vossas caras, que não está a ser muito fácil para mim, mas eu creio que é efetivamente a partir destas dimensões que nós podemos construir efetivamente também aqui um espaço de conhecimento, e isso é fundamental para tudo isso, ampliarmos o conhecimento sobre a história da ciência e tecnologia e perceber que nós temos que formar as pessoas, formar gestores de ciências, formar profissionais que nos ajudem a construir esse futuro. Muito obrigada. Muitíssimo obrigado, professora Fernanda. Eu teria até alguns comentários e perguntas, mas vou esperar para o debate ao final. Eu vou lembrar para quem nos assiste, já está ali nos comentários, mas as perguntas para os professores podem ser feitas aqui pelo chat. Eu esqueci de me apresentar, né? Eu sou o professor Marco Monteiro, da Unicamp, do Departamento de Política Científica e Tecnológica, então fazendo propaganda aqui do programa. E já passo a palavra para o nosso próximo palestrante, o professor Olívio.
Olival Júnior. Professor Olival é professor titular da Universidade Federal da Bahia, trabalha com física e também com história da ciência. Então, com a palavra, professor Olival Freire. Bom, boa tarde, Marco. Boa tarde, boa noite, professora Fernanda. Primeiro, falar do meu enorme prazer e alegria de participar dessa atividade, desse simpósio, e, portanto, agradecer aos organizadores pela ideia. Eu tenho acompanhado esses simpósios, eles têm sido, muito ricos. Considero uma atividade da máxima importância. A apresentação que eu pretendo fazer, eu diria que ela tem um certo sentido de complementaridade em relação ao que a professora Maria Fernanda apresentou. Porque, ao invés de um grande panorama analítico, ainda que movido pelo mesmo espírito, da professora, que é o de olhar para a história, olhar para o passado, para extrair lições que nos permitam, nos posicionar melhor no presente em relação à questão da ciência e da tecnologia, eu vou olhar para um período muito mais circunscrito, a segunda metade do século XX. Eu coloquei 1945 para frente, porque é a marca do período posterior, à Segunda Guerra. E vou, tentar extrair lições desse período, né, entre 1945 e 2000. E são lições que estão muito motivadas eu diria assim, duas motivações. A primeira, que é uma motivação muito pessoal, como pesquisador. Eu tenho me dedicado nos últimos tempos a compreender, a tentar compreender aquilo que o Simon Schwarzman chamou a atenção no Brasil, no livro É um Espaço para a Ciência. Ele usa a metáfora do mito de Sísifo para se compreender o que tem sido a construção de um espaço para a ciência no Brasil ao longo do século XX, as idas e vindas, não é? E como no Brasil nós vivemos nos últimos anos um período exatamente de vinda, né? Isso tem me motivado muito a olhar para a história para compreender, os desafios e os problemas postos no passado. Então, eu tenho essa motivação, mas tenho também uma outra motivação que entre nós, e nós aí eu falo, eu diria, muito entre cientistas brasileiros, é muito comum o discurso de que a ciência é importante. A comparação com certos países é importante, a Coreia é sempre um exemplo, e eu tenho a absoluta convicção de que esse é um discurso insuficiente, porque dizer da ciência importante na história, a mim não é suficiente, porque a decisão de apoiar a ciência é sempre uma decisão da sociedade. Então, com quais são os elementos que nós vamos dialogar com a sociedade para refletir sobre o papel da ciência? Eu acho que esse é o nosso grande desafio. Então, eu quero antecipar, a minha apresentação aqui, eu vou antecipar quais são as grandes conclusões ou as grandes teses, e em seguida eu vou fazer um panorama histórico de 45 a 2000, um panorama muito rápido. Peço então o próximo slide. Então, estamos aqui, os grandes referenciais que eu queria chamar a atenção. O período entre 45 e 2000, bom, primeiro porque 45 é evidente que a Segunda Guerra Mundial mudou o modo como governos e sociedades encaravam a ciência e tecnologia, tanto nos países vencedores da guerra, particularmente Estados Unidos, quanto em países que tiveram uma participação menor na guerra ou mesmo não tiveram participação na guerra. O Brasil teve uma participação menor, a Espanha, por exemplo, não teve participação, mas são dois exemplos de países que acabaram a guerra e se deram conta de que existia uma nova questão na ordem do dia, que era a questão nuclear. E Brasil e Espanha tinham reservas de urânio, ou reservas de minerais atômicos, e, portanto, o pós-Segunda Guerra, alterou dramaticamente o modo como a ciência e tecnologia passou a ser concebida, tanto nos países desenvolvidos quanto nos países que hoje chamamos em desenvolvimento. Mas de 45 a 2000, essa é a primeira conclusão, não é? Nós tivemos distintos regimes políticos, regimes democráticos, regimes autoritários, regime ditatorial, o regime de 64 até 85, regime democrático de novo. E a primeira conclusão mais dramática é que nós não vamos encontrar uma correlação unívoca, entre regime político e
apoio à ciência e tecnologia. A gente vai ver de que há uma complexidade nesse entrelaçamento que há que ser desafiado. A segunda tese importante é que a gente vai encontrar mais correlação entre apoio à ciência e tecnologia e estabilidade econômica, ou pelo menos o modo como os governos encaram a situação quando a estabilidade econômica, particularmente o desenvolvimento econômico, é fraco ou particularmente em momentos de instabilidade econômica e de crise. Aí a gente tem uma correlação mais forte. E, por fim, a gente vai encontrar também uma correlação mais forte, mais acentuada entre ciência e tecnologia e apoio à ciência e tecnologia, e o que eu vou chamar aqui, na falta de uma denominação mais precisa, o conceito de projeto, né? Projeto nacional, projeto social, quer dizer, qual é o projeto de nação, né? Então, são esses três elementos que eu quero mostrar como que eles comparecem ao longo da nossa história. Então, eu começo no período 45 e 55, e vocês vão ver, portanto, que eu não vou até 64 e esclareço depois, mas de 45 a 55 é uma espécie de uma primeira idade de ouro no apoio à ciência e tecnologia no Brasil. Um personagem chave nisso foi um militar da Marinha, o almirante Álvaro Alberto, que compreendeu claramente todas as implicações estratégicas da Segunda Guerra e ele liderou, digamos assim, a construção do CNPq, essa agência que tem hoje 70 anos de existência. Mas não só ele foi o líder político e administrativo, mas ele compreendeu e se envolveu diretamente naquilo que eu chamo das aspirações nucleares do Brasil. Eu estava falando sem o microfone, desculpem. Bom, prossigo. Prossigo, então. Próximo slide, por favor. Esse período não foi um período marcado pela influência do almirante Álvaro Alberto, o segundo governo Vargas, a criação do CNPq, mas é um período marcado por uma série de outras lideranças. Então, ao lado do Álvaro Alberto, a liderança importante nesse período, em termos de construção de instituições, é a figura do Anísio Teixeira, que foi o primeiro presidente da CAPES. Concebida como uma instituição voltada exclusivamente para acelerar a formação de profissionais de nível superior de elevada qualificação. Próximo slide, por favor. É um período também em que alguns projetos estratégicos para o Brasil ganharam contorno. Normalmente se fala mais da criação da Petrobras, no segundo governo Vargas, se fala do BNDE, mas eu gosto também de chamar a atenção da criação do ITA, Instituto Tecnológico da Aeronáutica, cuja liderança crucial foi o Marechal Montenegro, Casimiro Montenegro, instituição sem a qual o Brasil não teria deslanchado, não teria a capacidade científica e tecnológica para deslanchar a sua indústria aeronáutica, que anos depois daria na Embraer, dessa importante empresa em escala mundial. O próximo slide, por favor. Se nós olharmos mais para o lado da ciência, foi também um período de glória da ciência brasileira. O nosso grande herói desse período é o César Lattes. Nessa foto ele está aí ao lado do Yukawa, o Prêmio Nobel de Física japonês. São físicos brasileiros, está o Leite Lopes, está o Gervásio de Carvalho, está o Jaime Tiomo, estava em Princeton à época. E essa capa dessa revista norte-americana expressa muito o papel do César Lattes na descoberta do Mesompi, originalmente em raios cósmicos, junto com a equipe do Powell, na Inglaterra, que depois vai obter o prêmio Nobel, mas o Lattes passa então para os Estados Unidos, a convite do Gardner, e identifica essas partículas subatômicas sendo produzidas nesse acelerador em Berkeley. Isso vai levar então a uma espécie de uma era de ouro para a física brasileira. Alguns dos nossos personagens dessa época estão aí: o Lattes embaixo, o Schemberg, o grande físico teórico, o professor Pompeia, que vai ser um dos diretores do ITA, e o professor Dami, que vai ser um dos grandes líderes da pesquisa na área nuclear brasileira. O próximo slide, aí nós temos um ambiente mais de época e mais familiar, de novo Lattes com sua esposa Marta e com Mário Schemer, isso aí na altura dos anos 40, 50.
Bom, esse período, eu falo dos físicos, mas eu gosto sempre de mostrar essa foto, primeiro porque é uma foto do Rio de Janeiro, que no século XX o Brasil tem uma enorme novidade na criação da Universidade de São Paulo, mas não foi o único centro, e nós tínhamos no Rio de Janeiro um centro importante no desenvolvimento de física, de matemática. E essa foto eu gosto não só porque estão alguns dos líderes da nossa ciência da época, está aí o Jaime Tiomo, está aí o Leite Lopes, está aí alguns dos que serão depois dos nossos grandes matemáticos, como o Maurício Peixoto, mas expressa ainda a dimensão de gênero, a pequeníssima participação feminina na ciência brasileira, aqui muito bem representada pela professora Elisa Frota Pessoa, não? É uma das nossas primeiras físicas experimentais. Passo a seguinte, chama a atenção de que foi uma época de ouro, não só pelos físicos e pelos matemáticos e biólogos aqui formados, mas também porque o Brasil se converteu num polo de atração de cientistas já formados, qualificados no exterior. Assim, aqui Guido Beck se instala no Brasil, estava inicialmente na Argentina. Guido Beck é desses que escapam do nazismo na Alemanha, vão parar, passam por Portugal, vão parar na Argentina, na década de 50 se fixam no Brasil. O outro grande físico, David Bohm, que escapa do macartismo nos Estados Unidos, se fixa no Brasil. E nós tivemos um número significativo de químicos, eu não vou nomear cada um deles, que representou uma renovação na química brasileira, e eu gosto aqui de colocar alguém que chegou aqui jovem para começar a carreira científica no Brasil, que é a Johanna Doberheiner, e que vai proceder, vai produzir uma enorme contribuição para o quadro atual da agronomia, da produção agrícola no Brasil. Passo adiante, não é? Quando eu passo adiante, então eu quero colocar o período de 55 a 64 para chamar a atenção de que nós estamos ainda no mesmo regime político. Mas a crise econômica, em particular a inflação, ela trouxe elementos conflitantes ainda nos marcos do mesmo regime democrático. Então, eu queria chamar a atenção de três episódios. Primeiro, nós passamos a ter, pela primeira vez no Brasil, o fenômeno da evasão de cérebros ou evasão de talentos. São muitos. Estão aqui o casal Ruth e Victor Nussenzweig, médicos, o Moisés Nussenzweig, físico, o Sérgio Porto, físico. Eu selecionei esses porque foram cientistas que daqui saíram em 60, 61, porque as condições de trabalho não permitiam que esses cientistas ficassem no Brasil. Esse afluxo de cientistas para o exterior, só um minuto, ele vai aumentar depois de 64, em função do regime político, muitos serão perseguidos, mas eu gosto de chamar a atenção de que esse afluxo começou ainda em 1960 e por razões ligadas às condições de trabalho. Por que que eu enfatizo isso? Porque nós estamos vivendo algo semelhante de novo hoje no Brasil. Não é ainda um cenário de personalidades como essas que eu aqui estou me referindo, mas essas pessoas que saíram, por exemplo, ainda não eram as personalidades que depois, personalidades científicas que depois vieram a ser, não é? Mas foi um período também assim de também ainda de notícias alvissareiras. Nós tivemos a criação da FAPESP, essa Fundação de Amparo à Pesquisa no Estado de São Paulo, finalmente transformada em realidade no governo Carvalho Pinto, e no próximo slide nós tivemos a criação de uma universidade bastante inovadora, sob a liderança do Darcy Ribeiro, na capital do país, a criação da Universidade de Brasília. Bom, findo esse período de 64, passo o próximo slide ao grande período da ditadura militar, de 64 a 84. E aqui a complexidade da relação entre ciência, tecnologia, política de ciência e tecnologia e sociedade e regime político vai ficando mais complicada. Veja, é um período que ele, em princípio, pode ser marcado pelo que a gente fala da memória da ação da ditadura nesse período. Eu falei da Universidade de Brasília. Veja que o livro que está aqui, do professor Roberto Salmeron, que foi um grande físico, que foi um dos líderes da área da física na Universidade de Brasília, tempo depois ele escreveu um livro significativamente intitulado A Universidade Interrompida. Porque aquela universidade que depois a liderança passou do Darcy para o
o Anísio Teixeira, essa universidade foi literalmente destruída na crise política de 65. Embaixo é uma cena de militares chegando, trazidos de ônibus de Minas Gerais, para procederem a uma intervenção militar na Universidade de Brasília. Próximo slide. Aqui são os cientistas brasileiros perseguidos. Algumas daquelas grandes lideranças que aqui eu fiz referência, o Leite Lopes em cima, o Mário Schembri embaixo, eles serão inicialmente perseguidos, vão para o exterior, vão para o exílio. Mário Schembri não consegue ir para o exterior. Mário Schembri, há toda uma história aqui que, se for o caso, depois eu posso fazer uma referência, mas envolve a componente da relação com os Estados Unidos. Boa parte desses físicos foram formados ou treinados diretamente nos Estados Unidos, mas os Estados Unidos, tendo apoiado o golpe militar de 64 no Brasil, também meteu o dedo no modo como os cientistas brasileiros foram perseguidos. O telegrama à direita é um telegrama da embaixada norte-americana dizendo para o governo norte-americano que não se envolvesse em prestar solidariedade ao professor Schembri, porque ele era um dangerous comunista, um comunista perigoso. Próximo slide. Aqui eu já chamo a atenção manifestações de rua, perseguições e reforma universitária. Para toda uma geração, por exemplo, como a minha geração, ficamos muito marcados pela reforma universitária associada, digamos assim, ao recrudescimento da ditadura militar. Mas, esse é que é o próximo elemento da minha apresentação, peço que passe adiante. Efetivamente, o recrudescimento veio a partir de dezembro, 13 de dezembro de 68, quando foi editado o ato número 5, e o Brasil, então, se transformou, o regime político saiu de um regime ditatorial, um regime autoritário, para um regime abertamente terrorista, em que o risco era sempre de algum adversário político, tendo sido preso, ser torturado e, eventualmente, morto. Aqui do lado direito, nós temos a crise envolvendo os cientistas do Manguinhos, essa instituição poderosa hoje, que é a Fiocruz, o episódio chamado Massacre de Manguinhos. Mais de 10 cientistas foram, de uma canetada só, aposentados compulsoriamente, assim como, nesse contexto, foram aposentados compulsoriamente vários dos cientistas que eu aqui me referi, como o Schembri e o Leite Lopes. Mas aí vem agora, então, a complexidade. Ali mesmo a ditadura militar, diferentemente, por exemplo, do que aconteceu num país irmão como a Argentina, a ditadura militar brasileira, por razões que é preciso compreender, eu antecipo que estão ligadas ao projeto desenvolvimentista que era comum aos militares brasileiros e aos regimes anteriores, ainda que no contexto da Guerra Fria um fosse um projeto autoritário e os governos anteriores fossem projetos democráticos. A ditadura militar, particularmente depois de Costa e Silva, que foi o segundo militar presidente, ela sistematicamente apoiou a área da ciência e tecnologia. Eu vou falar de números, mas antes de falar de números, eu quero dizer que algumas mudanças institucionais foram importantes e as marcas ainda estão presentes no modo como a ciência brasileira é produzida hoje. Eu falei da reforma universitária, então muito da criação de departamentos, a estabilidade do professor, o regime de dedicação exclusiva, salários suficientemente dignos para atrair talentos para a carreira universitária, a criação do sistema de pós-graduação, o financiamento ao sistema de pós-graduação, tudo isso digamos assim, é uma criação desse período que vai aí de 69 a 75, 76. Se a gente vai para os números, eu sei, antes eu quero voltar, por favor, ao slide anterior. Eu sei que números aqui precisaríamos corrigir os valores, mas o importante aqui é esse número que está grifado em vermelho. Quer dizer, na altura do ápice do governo Médici, na transi, desculpe, do governo Geisel, que é o quarto presidente militar, na transição do presidente Geisel para o que viria depois como governo Figueiredo, mas, portanto, concentrando no governo Geisel, no início do governo Geisel, o gasto em ciência e tecnologia era 20 vezes o gasto de 1968. Então, vocês podem ter uma ideia de qual foi o influxo de recursos que irrigou a área de ciência e tecnologia na época. O próximo slide
Aí nós temos uma comparação que depois eu vou examinar, mas veja, o governo Médici, 70, 74, da ordem de, estou falando em milhões de dólares, está certo? Isso aqui para esse Fundo Nacional de Desenvolvimento de Ciência e Tecnologia, que é uma das instituições criadas em 69. Não são todos os investimentos orçamentários, porque os investimentos orçamentários, muitas vezes, por exemplo, na área da agricultura, na área da medicina, esses investimentos vêm por dentro dos ministérios da agricultura, Ministério da Saúde ou Ministério da Defesa. Aqui são gastos especificamente, investimentos especificamente anotados para o Fundo Nacional de Desenvolvimento de Ciência e Tecnologia. Então, nós tivemos esse crescimento e os números dizem por si. O ápice do governo Geisel, 171, mas aqui o que eu queria chamar a atenção: há uma crise econômica que se delineia com toda a nitidez na transição do governo Geisel para o governo Figueiredo. Mas vocês veem que há, essa distinção, essa transição, com o efeito da crise econômica, levou a uma queda de 171 milhões de dólares por ano para 98, né? Mas não é uma queda, por exemplo, no governo Figueiredo, os gastos ainda eram quase 50% a mais do que os gastos no governo predecessor, no governo Médici, né? E esses números também mostram que, mesmo fim do governo militar, final do governo Figueiredo, governo Sarney já é o primeiro governo civil, o patamar de gastos foi o mesmo. Nós vamos ter uma mudança substancial no governo Collor, 1990, 1989, 1992, que eu comento daqui a pouco, né? Mas antecipo dizendo que eu coloquei esses números juntos porque, apesar de serem regimes políticos distintos, e apesar de ter havido variações no quadro da estabilidade econômica, entre o governo Médici e o governo Sarney, você ainda tinha um projeto de inserção soberana do Brasil no cenário internacional, o que nós deixamos de ter no final dos anos 90, com a virada global a favor de uma visão estritamente neoliberal. Aqui na América Latina a gente usa muita expressão consenso de Washington, não é? E a eleição do governo Collor foi a cristalização dessa virada, em que a modernidade no Brasil era comprar o computador, comprar no exterior o computador, o notebook, digamos assim, mais moderno. Isso aqui era modernidade. Enquanto que a produção de computadores aqui era algo considerado demodé, porque dependia de uma coisa chamada política de reserva de mercados, chamada política de informática. Só que a política de reserva de mercados, que na verdade era o chamado Plano Nacional de Informática, tinha correlação com isso que eu estou chamando a atenção, de que era um projeto de desenvolvimento de país. Próximo slide. Eu já antecipei muito do que eu ia dizer para esse período, eu quero só ainda acrescentar um ou outro elemento. Então, no próximo slide, eu tenho aqui a média anual. Aqui agora não é o FNDCT e não é orçamento, mas é média efetivamente executada. Não é? A fonte desses dados está colocada aí embaixo, é o livro do professor Josu Motoyama, foi um dos meus orientadores de tese. Eu aproveito também para prestar uma homenagem ao professor Josu Motoyama, que faleceu esse ano. Não é? Então, essas médias aí são, digamos assim, sintomáticas, porque você pega o período digamos assim, o período do regime democrático, tá certo? Não está colocado aí o período Sarney, né? Mas nós temos o governo Collor sofre impedimento, o governo Itamar e o governo FHC. E você vê então o seguinte, que apesar de, quando a gente fala da virada neoliberal, o foco maior é no governo Collor, porque era algo profundamente ideológico, né? E muitas vezes a gente vê o governo Itamar, até porque é um governo que resultou do impedimento do Collor, e de fato tomou medidas como, por exemplo, o Collor tinha acabado com a CAPES e o governo Itamar retomou, mas você vê que ao longo da década
A mudança não foi tão dramática, não importa se foi governo Collor, se foi governo Itamar ou governo FHC. A média anual do período é 2,8 de bilhões em reais, aqui não estão convertidos para dólar. E claro que, face a essa média, você vai encontrar o governo Collor gastando menos, significativamente menos, o governo Itamar gastando na média e o governo FHC gastando pouquinho, 2 em 3, 0,2 em 3. Vou ainda para o próximo slide. Esse é um slide que a fonte é outra, está anotada aí, é dos gastos do FNDCT. Eu não sei se na tela vocês conseguem visualizar, mas eu queria chamar a atenção de que, mesmo no período, sim, e os gastos aqui vêm até 2010, que eu não quero comentar o que se passou no século XXI. Mas esse gráfico, ele, digamos assim, sintetiza do seu lado esquerdo o grosso do volume de recursos aportados à ciência e tecnologia naquele período, no período da ditadura militar, no período inicial do governo civil, governo Sarney, e depois a longa queda de recursos até praticamente o ano 2000, quando ainda no governo FHC, no quadro das privatizações, no quadro da criação dos chamados fundos setoriais, começa a haver uma tímida recuperação da área de ciência e tecnologia, que será acelerada depois. Eu creio que esse é o último slide. Não, exatamente. Então, não por acaso, isso aqui às vezes eu uso como literatura secundária, mas é um livro produzido na época, né? Escrito pela Ana Fernandes, que é uma pessoa que estudou a comunidade científica brasileira, escreveu a história desse BPC, mas eu quero mostrar esse livro para dizer o seguinte: foi a década de 90 para nós, então, foi a década em que pôde se escrever um livro com esse título: Colapso da Ciência e Tecnologia no Brasil. Acho que esse é o último slide, né? Me permita agora duas ou três palavras finais a título de conclusão, os slides podem ser retirados, eu agradeço. As minhas palavras finais são, de novo, a complexidade dos elementos, né? Quer dizer, o período forte do apoio à ciência e tecnologia no Brasil, no período que eu estou analisando, foi o início, 45, mas principalmente 50, 55, o que a gente chama de segundo governo Vargas, depois o período militar, incluindo o período Sarney. Dois períodos em que o segundo não pode ser dissociado do fato de que a ciência sofreu pela perda de a ciência brasileira sofreu pela perda de lideranças, pela limitação à sua capacidade crítica, né? Mas evidentemente foi beneficiada pela criação de instituições que têm resistido até agora, pelo menos ao abalo do tempo. Isso coloca, portanto, na ordem do dia o problema da discussão da relação entre ciência e sociedade, ciência e democracia. E, por outro lado, comum a esses dois períodos é o que eu tenho chamado de projeto, que os historiadores da história econômica vão chamar de um outro termo, eles vão chamar de que é o período do desenvolvimentismo, né? Que é uma certa ideologia, uma certa concepção no terreno da política econômica que visava montar estratégias tendo em vista a industrialização, a modernização e o desenvolvimento do país. E justamente o período final que eu fiz referência aos anos 90 é um período que destoa completamente desses períodos anteriores, porque o projeto não era mais desenvolvimentista. Era um período de subordinação do país ao novo cenário marcado pela globalização em escala mundial. Então, volto a dizer, é uma apresentação muito mais concisa do que a apresentação da professora Maria Fernanda, mas eu creio que é uma reflexão que coloca na ordem do dia a complexidade dos fatores que podem interferir na configuração da política ciência e de polícia, na política de ciência e tecnologia no Brasil. E, ao mesmo tempo, coloca para os cientistas brasileiros, para as forças políticas progressistas no nosso país, um elemento de reflexão. O elemento de reflexão está associado à ideia de que é preciso um discurso em defesa da ciência que não seja a mera defesa da ciência como um valor em si,
Certamente a ciência é um valor em si, tem um valor civilizatório, mas o nosso discurso de defesa da ciência não pode estar circunscrito a esse elemento. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Olival. Para avisar todo mundo, a professora, professora Maria Fernanda Rolo, ela teve um contratempo. Ah, não, ela já está, já voltou. Bom, ela teve um contratempo, estamos esperando ela voltar para o nosso debate. E eu vi que já tem algumas perguntas aqui. Então, vou esperar as perguntas para a professora Rolo. A gente vai aguardar um pouco. Oi? Marcos, só para te dizer, pode ser que eu saia um minuto, porque eu estou mudando de aparelho para voltar para o velho computador, entendeu? E sair daqui do celular. Você vai sair agora? Eu posso, se você tiver alguma pergunta, algum comentário, eu posso continuar. Não, que eu ia fazer. Eu ia começar com uma pergunta e depois passar para a plateia, que já temos Tá aqui bom, então algumas. Pode ser? sigamos. Pode Eu vou ser. aproveitar meu privilégio aqui de mediador. Bom, agradecer muito, professor Olival, também. Mas eu tenho porque a temática que você trouxe foi realmente fantástica. Tem um tema aqui que me interessa demais, que é a relação da ciência com democracia, com projetos nacionais. E a minha pergunta vai nesse sentido, quer dizer, você disse que, e isso realmente é factual, né? Tem uma contradição aí que os fatos mostram, que ficou muito explícito na sua fala, que essa falta de correlação entre apoio à ciência, tecnologia e inovação e regime autoritário ou democrático, essa aparente separação. Porém, também na sua fala aparecem exemplos da relevância dessa associação. Por exemplo, o projeto da UNB, que era um projeto específico, com uma visão de país e político por trás também. E a própria ideia de que a gente não tem apoio à ciência sem pensar projeto político, né? Projeto de nação. Então, a minha pergunta vai nessa direção, quer dizer, qual que é a relação que você vê, ou como é que a gente pensa isso, essa relação entre ciência, apoio à ciência, valorização da ciência e democracia, porque a gente percebe que no momento de hoje, na situação que a gente vive hoje, isso de novo está em pauta, né? E ainda que o sistema de ciência e tecnologia brasileiro Opa! Oi, professor, voltou? Voltei, estou bem, estou bem. Estou no outro canal agora, estou melhor. Ah, tá. Tá Você me foi? ouvindo? Estou lhe ouvindo bem. Então, aí a minha pergunta, dado aquilo que eu falei, era qual que é a relação que a gente tem que pensar ou precisa valorizar entre ciência e democracia? Porque a gente está vivendo esse dilema hoje, né? Tanto no sentido da valorização e não valorização, e a gente vive um momento em que os militares estão de novo no centro da política, né? E a questão da democracia volta para o centro. E a gente vive um momento de desvalorização, tanto da democracia quanto da ciência, né? Então, isso conecta com uma pergunta que eu quero fazer depois com a professora Rolo, mas queria colocar para você essa questão, né, da relação entre ciência e democracia, pegando a história, que ficou muito clara na sua fala, mas também pegando esse momento atual. E depois eu passo para a plateia. Marco, muitíssimo obrigado pela pergunta, porque a pergunta me permite exatamente explorar o tipo de exercício que eu quero fazer com o historiador, não é? E é um exercício de historiador em que eu quero dialogar com os cientistas brasileiros no tipo que faz defesa da ciência. A conclusão, eu diria, Marco, é que essa lição da nossa história mostra que tomar por garantido de que só se desenvolve em regime democrático e tomar por garantido de que ciência é sinônimo de democracia pode fazer bem ao nosso ego, mas não encontra respaldo na realidade. Então, eu acho que o desafio que nós cientistas no Brasil temos hoje é que a defesa da ciência tem feita ao mesmo tempo que a defesa da democracia, ao mesmo tempo que é preciso defender a ciência pelas implicações sociais, a utilidade da ciência, a
alterar as condições de vida do povo brasileiro. Significa, portanto, é a minha conclusão, de que nós, cientistas brasileiros, não tem jeito, nós temos que sair da nossa redoma de vidro e pelas nossas sociedades, sempre batermos na porta de mais orçamento. Claro, mais orçamento é importante, mas nós estamos vendo alguns dos bons cientistas no Brasil defendendo a quebra da democracia. Nós estamos vendo isso. Você é professor da Unicamp, você sabe disso. Nós temos tido membros de brasileira de ciências, composições, digamos assim, e a Academia Brasileira de Ciências está, eu diria assim, com dificuldades para lidar com isso. Quer dizer, como é que lida com um membro da Academia Brasileira de Ciências que defende tratamento para si, que defende que não tem anemia, etc. e tal, não? Então, esse que é o argumento que eu gostaria de desenvolver. Não é suficiente a defesa da ciência. A defesa da ciência no Brasil tem que estar associada à defesa, volto a dizer, de uma nação democrática, de um regime democrático, porque nós tivemos apoio à ciência debaixo de um regime ditatorial, que caçou, que prendeu. Eu fui lutado por uma professora, professora Amélia Hamburg, foi minha orientadora de mestrado. A Amélia foi presa e torturada em 1970. Então, não é aquele desenvolvimento científico e tecnológico que eu quero para o Brasil, ainda que os aspectos materiais daquele movimento sejam importantes. O sistema de bolsas que a gente tem hoje no Brasil tem sido criado naquele período. O grande desafio nosso, portanto, é defesa da ciência, defesa da democracia, defesa de um projeto de nação que reduza as desigualdades sociais existentes no Brasil e que enfrente a questão da sustentabilidade desse desenvolvimento, em particular num país como o Brasil, que dispõe da Amazônia, que é uma enorme reserva de biodiversidade no mundo. O desafio para nós, cientistas, nós não escolhemos isso, Marco. Nós somos empurrados para isso, eu diria assim. O nosso desafio é semelhante ao desafio de muitos cientistas na década de 30, quando Hitler assinou o governo. Por isso que você tem, ao longo da história, círculos de cientistas ativistas, muitas vezes de esquerda, nos Estados Unidos, nós estamos aqui entre os países ibéricos, né? Por exemplo, você pega nos Estados Unidos, o Oppenheim, ele era casado com uma viúva de alguém que morreu no chamado Batalhão Lincoln, que era o batalhão dos norte-americanos que defenderam a República Espanhola. E, vejam, não estou aqui defendendo uma volta ao passado de uma politização semelhante à da década de 30, até porque os temas são outros, não? Mas o que eu quero defender é que os cientistas e os cientistas brasileiros têm diante de si esse desafio, como atualmente tem, eu diria que guardado as devidas proporções em todo o mundo, por exemplo. Os cientistas hoje têm que enfrentar a onda negacionista que tomou conta do mundo. Tem que enfrentar a discussão, por exemplo, de patentes para vacinas. Então, nós não podemos nos contentar com simplesmente o que é muito importante, a produção de ciência de boa qualidade. Mas isso não é suficiente nos dias de hoje. Essa é a minha conclusão. Ah, sim, entendi. Eu fico completamente de acordo. Eu só me lamento, assim, acho que os anos 30 voltaram, apesar da gente não querer que eles voltem. Eu vou passar, exatamente, então, para a próxima pergunta da Josimari Quevedo. Se vocês quiserem colocar na tela, ela pergunta assim: o que o senhor pensa da recorrente ideia de que a ciência, tecnologia e inovação no Brasil nunca foi uma prioridade governamental por não gerar votos? Eu posso fazer um comentário? Sim, sim, eu vou colocar a pergunta e passo para você. A gente está esperando a professora Rola ainda retornar, tá? Isso, enquanto a professora Maria Fernanda. Josimari, eu acho que há um problema com a tua pergunta, que é o seguinte: eu acho que ela faz muito sentido quando a gente fala, por exemplo, esse é o tipo de discurso que, por exemplo, eu teria feito na década de 90, e que eu volto a fazer agora, né? Mas quando você olha essa escala aí de 50, 60 anos no Brasil, em alguns momentos no Brasil, o apoio à ciência e tecnologia foi prioritário, sem que isso trouxesse votos. Para o segundo governo Vargas, a atividade de uma pessoa como o almirante Álvaro Alberto,
ou para, no caso, nem dependiam de voto mesmo, dependiam das armas. Nós vamos ficar no caso do governo Vargas, ou então no caso do governo Lula, o primeiro e segundo governo Lula, que governos que tiveram excelentes ministros da ciência e da tecnologia, em particular o físico Sérgio Rezende. Ciência e tecnologia não dá voto. Por isso que eu sou muito cético a certas ideias que de vez em quando aparecem. Os cientistas precisam se candidatar a cargos políticos, partindo da ciência. Isso é, na minha opinião, isso não leva a nada. O grande dos cientistas e das suas entidades é dialogar com o conjunto da sociedade, travar lutas com o conjunto da sociedade para mostrar que, exatamente, que ciência e tecnologia é semelhante a redes de esgoto e de saneamento, que todo mundo diz no Brasil que tradicionalmente voto porque o eleitor não vê. Mas não há como construir uma nação sem redes de esgoto e sem ciência e tecnologia. Excelente. Pessoal, então a gente ainda está aguardando a professora Fernanda, ela em breve vai estar de volta, vocês podem ir colocando as perguntas para ela, que depois eu recupero. Eu vou continuar aqui com as perguntas para o professor Olival. O Luiz Ernesto Merkle vai dizer assim, for aposentadorias, banimento, cassação de aposentadoria, cassação de disponibilidade, cassação de mandato, confisco de bens, demissão, destituição de função, dispensa de função, disponibilidade, etc. Aí ele continua. Qualitativamente, qual o retrocesso que isso pode representar a curto ou longo prazo? O que não conseguimos recuperar com o descarte dessas pessoas? Eu acredito que ele está se referindo à perseguição operada pela ditadura de 64. Né? Luiz Ernesto, a tua ponderação é muito importante, porque, veja, na apresentação que eu fiz aqui rápida, eu fiz referência às perseguições, às cassações, mas eu não tive tempo para examinar a questão que você está sugerindo. Quer dizer, tá, em termos de ciência, qual é o prejuízo dessas perseguições? É claro que em termos de direitos civis, de direitos democráticos, a perda foi imensa. Mas em termos de ciência? Eu diria o seguinte, em termos de ciência, a perda é de uma enorme simplicidade. Ciência e ciência inovadora depende de um mix, que os que estudam CTS tentam encontrar o mix, certo? De uma inovação de uma pessoa muito jovem. Você pega assim, um exemplo da criação da mecânica quântica na década de 20 na Alemanha. O cara com 23, 25 anos de idade, ou aquele russo, soviético, o Landau, 21 anos de idade, esses dias eu estava apresentando um seminário discutindo o trabalho dele, é impressionante, o cara com 21 anos de idade desafia o Niels Bohr. Eu lembro, eu com 21 anos de idade eu não tinha... Então, ciência é um mix dessa possibilidade que os matemáticos fazem no Brasil, essa medalha Fields que o Brasil teve, o Arthur Ávila, é um pouco isso. Pega um menino com 15 anos e diz assim, olha, formação acelerada, pula etapas, está certo? Então, isso com o outro componente, que é o componente de experiência. Experiência requer tempo. E liderança científica requer tempo e... Porque você não decreta que alguém é uma liderança científica. Uma liderança científica é alguma coisa que se constitui no processo. Então, qual é o tamanho da perda que nós tivemos naquela época? A perda de lideranças científicas experientes. Eu conheço melhor o caso da física, mas conheço um pouco também o caso da saúde. Aqueles que saíram no massacre de Manguinhos eram alguns dos nossos melhores cientistas. Alguns dos que não voltaram, porque alguns daqueles físicos voltaram, o Lucien Zweig e o Sérgio Porto voltaram, mas o casal Ruth e Victor nunca voltaram, ficaram nos Estados Unidos. Fizeram enorme carreira. A Ruth é uma das pioneiras de um projeto audacioso da vacina para malária, não voltaram ao Brasil. Não? Alguns físicos não voltaram, Samuel McDowell, o grande físico teórico, não voltou ao Brasil. Então, a perda, e eu lhe digo isso, por exemplo, eu sou de um instituto menor no cenário da física brasileira, na década de 70, nós não podíamos contar, digamos assim, com a presença de lideranças mais experimentadas, porque muitas vezes os cabelos brancos são sinônimos de experiência na liderança e na gestão. Então, o que nós perdemos foi esse componente da liderança, digamos assim, experimental. Mas, e esse é o
Porque isso que eu estou lhe falando, eu diria que não é propriamente novidade. Agora, há uma outra perda que eu não consigo quantificar, mas que eu tive a oportunidade de argumentar em uns dois artigos que eu publiquei, que é exatamente o seguinte. Você disse que no Brasil foram cerca de 450 brasileiros que foram desaparecidos, que foram assassinados no regime militar. O número dos que foram caçados das universidades, 69 e 70, é muito maior. A gente tem todos esses números. Não? O número dos que foram empurrados para fora das universidades, estudantes ou jovens professores, também é muito mais significativo. É que é mais fácil a gente gravar o nome do professor de destaque, o nome do Schemberg e de Leite Lopes não tem como eu não gravar. Mas, por exemplo, o nome da jovem professora Ana Rosa Kucinski, que foi assassinada, era professora do Instituto de Química da USP, a gente não grava como o nome de uma grande química, né? Mas de uma jovem professora de química. Então, a minha pergunta é, o que a ciência brasileira perdeu desse pool de jovens estudantes talentosos, ativos, animados, ou jovens professores que não puderam concretizar uma carreira em ciência? Eu sei que essa resposta não tem pergunta, eu teria que fazer uma história contrafactual, porque não existe esse cenário de que esses jovens não tivessem sido expelidos das universidades. Mas, ensaiando fazer uma história contrafactual, temperada, eu pego o caso da física e pego os exemplos de dois físicos, Luiz Davidovich e Silvio Salinas. Luiz Davidovich, em 1973, fazia mestrado na PUC do Rio de Janeiro, um dos mais brilhantes da sua geração, e o decreto 477 coloca ele para fora da universidade. E o Luiz Davidovich toma o rumo do exterior, vai trabalhar em Rocha, porque vários amigos articularam com um brasileiro que ensinava em Rocha, né, que é exatamente o professor Moisés Nunes Vai, e ele vai e faz o seu doutorado em Rochester. O outro, Silvio Salinas, era aluno do ITA, preso em 64, ele consegue se reequilibrar, conclui o curso de física, vira professor do Instituto de Física, chega em 69, 70, o Silvio Salinas era muito politizado, tinha conexões fortes com a esquerda brasileira, em particular, à época, conexões com o grupo liderado pelo Marighella. Os colegas do Instituto de Física tomaram a seguinte decisão: Salinas, você queira ou não queira, você vai sair do Brasil, é agora, porque sua vida está em risco. E o Salinas seguiu, foi fazer o doutorado na Carnegie Mellon, nos Estados Unidos. Qualquer físico no Brasil, Marcos, sabe que Silvio Salinas e Luiz Davidovich são dos melhores físicos que o Brasil produziu ao longo do tempo. Luiz Davidovich é o líder da área de informação quântica e é o atual presidente da Academia Brasileira de Ciências. E o Silvio Salinas é o líder da área de física e estatística. Então, a minha pergunta no final é: quantos Davidovich, quantos Salinas nós perdemos com a ditadura expulsando das universidades e muitas vezes perseguindo e prendendo e torturando milhares de estudantes, que muitos terminaram voltando para a universidade, mas você há de convir que alguém que volta, sim, por exemplo, eu tive uma colega, estudante de engenharia, que passou para a clandestinidade em 72, perseguida. Lá em 79, depois da anistia, em 80, ela voltou, concluiu o curso de engenharia. Mas você há de convir que 8 anos depois, ninguém volta para fazer uma carreira científica, não volta para pegar um diploma e exercer a profissão. Não? Então, portanto, as perdas são incalculáveis, e são incalculáveis porque essa parte da perda dos jovens, das vocações para a carreira científica, nós não temos como calcular. A gente pode simplesmente estimar Brasil nós teríamos, não tivéssemos tido a ditadura militar. Fantástico, professor, eu queria acrescentar aí também, quer dizer, são incalculáveis, e a gente sempre lembra do exemplo clássico dos judeus que foram expulsos da Alemanha nazista, na loucura nazista, foram fazer a ciência norte-americana, só que a gente esquece que a gente também teve uma ditadura que perseguiu, matou, torturou e causou perdas. Quer dizer, como calcular essas perdas? Por analogia aos Estados Unidos, a gente percebe que exatamente. São formas incalculáveis. Eu deixei passar, eu peço desculpas aqui, o Tiago,
Ele fez uma pergunta que eu passei. Ele diz assim: boa tarde, professores. Vocês poderiam comentar um pouco sobre a historicidade das políticas, programas e projetos de iniciação científica na escola básica, em especial no Brasil? Tiago, veja, eu não tenho uma resposta por falta de conhecimento. O que eu posso te dizer é que a ideia de projeto de iniciação científica é uma criação brasileira, creio. Mas quando ela é criada, em 50, 51, quando o CNPq foi criado, o conceito de iniciação científica era muito mais flexível. Eu tenho um registro de vários casos de professores que recebem bolsa de iniciação científica, saíram, por exemplo, da Bahia para fazer um curso na matemática da USP, desse tipo. Né? Então, é mais adiante que o conceito de iniciação científica vai ficar circunscrito ao estudante de um curso de graduação. E mais adiante aparece essa inovação que é a iniciação científica que chega à escola básica, né? Mas aí eu não tenho... portanto, certamente isso tem uma dimensão histórica, isso não está inscrito em nenhum manual de política de ciência e tecnologia, mas eu não tenho elementos para te dar uma resposta precisa. Eu diria que merece um belo estudo o êxito da política de iniciação científica no Brasil, conduzida ao longo do tempo pelo CNPq. E é um êxito, veja, eu ainda hoje sou professor, cada vez que eu encontro com estudantes da graduação e que esse estudante desperta a ideia de fazer uma carreira científica a partir do segundo, terceiro ano da graduação, isso é uma coisa fenomenal. Eu fico sempre fascinado quando eu vejo isso. Né? E isso é um aspecto da... digamos assim, da política de ciência e tecnologia de sucesso que nós temos no Brasil. Obrigado, gente. Se eu pular mais alguma pergunta, vocês me apontam aqui ou mesmo nos comentários que eu fico aqui de olho. O próximo, continuando aqui, estamos ainda aguardando a professora Maria Fernanda, tá, gente? Então, o próximo é o Geraldo Augusto Pinto, ele vai comentar e depois faz uma pergunta. Ele fala assim: o fato é que ditadura ou democracia apoia o sucateamento da educação e da ciência segue os interesses da acumulação de capital. Atualmente, a ingerência por meio das PPP, parcerias público-privada, talvez, é do interesse dos grupos privados, assim como a necropolítica. Daí vem a pergunta: se há uma correlação maior entre o cenário econômico e os investimentos em ciência e tecnologia, o professor Freire pode tecer mais considerações sobre isso, no caso do Brasil, por favor? Geraldo, eu acho que você tocou num ponto que é de extrema importância. Essa correlação, eu tenho mais facilidade de identificar. Por exemplo, se a gente pegar o período mais recente, que eu não analisei aqui na minha apresentação, mas veja, os dois primeiros governos Lula foram períodos de crescimento. Aliás, aquele último gráfico que eu apresentei, ele traduz aquilo que nós no Brasil sabemos, que o governo Lula pode ser considerado uma espécie de um terceiro momento de forte apoio à ciência e tecnologia. Né? Agora, veja, os dois primeiros governos Lula não teve crise econômica, teve a crise que chegou ali em 2008 e 2009, o Brasil reagiu com essas políticas contracíclicas e, portanto, não se pode falar propriamente de crise econômica. Os sinais de crise econômica vieram na transição do governo Lula para o governo Dilma. E aí, os números expressam com toda a nitidez uma redução no orçamento de ciência e tecnologia, ou pelo menos uma redução na velocidade de crescimento, tá certo? A partir de 2011. Esse período eu trabalhei, eu fui secretário do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, no primeiro governo Dilma, o ministro era o Aloysio Mercadante. E eu fiquei 2 anos e meio no ministério. Depois Mercadante foi o ministro, muito boa gente, mas o nome está me escapando agora. Eu testemunhei
a enorme dificuldade para você sensibilizar com a liderança dos ministros. O Mercadante tinha uma liderança, Marco Antônio Hobbes, o Mercadante tinha uma liderança política mais efetiva do que o Marco Antônio Hobbes, porque vinha da militância política, tinha sido senador, etc. e tal. O esforço para recompor o orçamento. No orçamento brasileiro, esse fundo, que é chamado Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, é um fundo que, na tradição brasileira, pode ser contingenciado. Então, assim, é um recurso que vem justamente de certos setores econômicos, mas o governo federal pode contingenciar, retirar. O governo Lula, de fato, evitou contingenciamento. O governo Dilma não conseguiu. E o final do primeiro governo Dilma e a transição para o início do segundo, as restrições foram muito acentuadas. Isso eu acompanhei na minha universidade. Em 2014, eu assumi a Pró-Reitoria de Pesquisa no setembro de 2014, e foi uma verdadeira bomba relógio que nós tivemos. Então, há uma correlação, eu não tenho dúvida. É o que eu falei, que mas veja, a correlação não é sempre a mesma, não é? Então, a correlação, eu acho que depende de percepção das lideranças políticas de o quanto deve ser cortado na área da ciência e tecnologia. Como atualmente nós estamos enfrentando no Brasil problemas desse tipo. Eu vi esses dias o Guedes falar uma das muitas barbáries que ele fala, ele dizendo: não, agora a verba para ciência e tecnologia tem que ser só para a vacina, né? E textualmente, esse negócio de satélite não é prioritário. Quer dizer, não se faz política de ciência e tecnologia com uma visão de curtíssimo prazo, porque projetos de ciência e tecnologia, veja, os americanos chegaram na Lua em 69. Quando é que eles enfrentaram o desafio de chegar na Lua? Pelo menos a posse de Kennedy, né? Bota aí 8 anos, né? Então, projetos de ciência e tecnologia são sempre projetos de médio prazo. Agora, a sua pergunta tem uma outra componente que aí eu não vou me estender muito, porque eu precisaria de mais tempo para a gente poder arguir e poder debater. Via de regra, não tem dúvida de que de ciência e tecnologia é o desenvolvimento da economia na sociedade. E se é uma sociedade capitalista, vai servir ao desenvolvimento capitalista, né? Entretanto, há formas de desenvolvimento da economia capitalista. A gente conhece melhor isso quando a gente fala de estado de bem-estar social ou não, mas há outras formas que envolvem se essas economias têm projeto ou se não têm projeto. Portanto, você pega, por exemplo, o período que eu fiz referência, os governos Geisel e Figueiredo, por exemplo, eles tinham projetos em certas áreas, na área nuclear, na área do estado sólido, que levaram, por exemplo, à criação da Unicamp, a área da física, a área do Centro de Pesquisa e Desenvolvimento da universidade que você está, Marco, é fruto desse contexto aí. É fruto do seguinte: que tinha que ter reserva de informática, tinha que produzir fibra ótica no Brasil, não? Era projeto. Depois, você chega no governo Sarney, principalmente no governo Collor, era o capital mesmo. Mas esse projeto do país ter autonomia em certas áreas desapareceu. E aí desapareceu também a pujança do que seguiu de autonomia tecnológica nessa época. Eu costumo dizer dois pequenos exemplos, se me permite, enquanto a professora Maria Fernanda rolou, não chega. Na área de telecomunicações, o Brasil, na área de informática, o Brasil se deu alguns luxos, digamos assim, que expressam o fato de que nós estávamos numa posição de importante inovação tecnológica, né? A tecnologia bancária brasileira deu conta, a tecnologia de computação para uso bancário, deu conta da aceleração, da inflação acelerada no tempo do governo Sarney. Todo mundo aqui lembra da expressão overnight. Você botava seu salário, quem tinha salário, claro, quem não tinha perdia mais. Botava o salário lá para girar noite a noite. E quem vivia de rendas, esses é que ganharam mais ainda com aquela inflação. Mas era a tecnologia bancária. Outra coisa aqui que é coisa que
Eu vou falar uma coisa aqui, Marcos, que certamente você não conhece. É, o tempo de antes do celular, o tempo da telefonia à distância, a Telebrás produziu aquele, antes das fichinhas, aquele cartão telefônico. O cartão telefônico brasileiro daquela época era mais avançado do que o cartão da France Telecom. E eu digo isso não só por conhecimento em geral, mas eu lembro que em 92 eu fui à França com... cheguei na França e encontrei alguns colegas brasileiros, e aí alguns desses colegas, eles eram expertos em pegar os cartões franceses em que o chip ficava exposto, né? E esses colegas eram mestres em alterar o chip para que, claro, estavam cometendo uma ilegalidade, para poder ficar falando muito tempo de ligação de longa distância com o Brasil. Os cartões da Telebrás não podiam ser alterados porque não tinham um chip embutido. Ou pelo menos não tinha um chip aí, eu não tenho os termos técnicos, exposto, como era o cartão da France Telecom. Então, portanto, nós teríamos que debater qual ciência e tecnologia se desenvolve, e essas opções não são isentas de projetos políticos. Mesmo em áreas tão aparentemente tão duras ou neutras como, por exemplo, telecomunicações e informática. Se eu for para a área da saúde, então, não tem dúvida, né? O pessoal da área de saúde usa a expressão saúde pública, doenças negligenciadas, para dar conta de que existem certas doenças, existem certos problemas de saúde. Lógica estrita do capital não vai levar necessariamente ao apoio e ao financiamento das áreas. Pois é, eu lembro dos cartões telefônicos. Ah, você agora se traiu, hein, Marco? Eu peguei essa época. Revelou sua idade. Yes. Professora Fernanda, muito obrigado por retornar. Eu já avisei que houve um contratempo, então a gente começou com algumas perguntas para o professor Olival, mas eu vou aqui retomar então as perguntas que vão para você, e aí a gente vai retomando assim, eu vou seguir a ordem aqui dos comentários e vou fazendo a conversa com ambos. Então, volto ao Luiz Ernesto Merkle, né, para uma pergunta para a professora Fernanda. De um ponto de vista decolonial, uma hierarquização entre o mais ou menos desenvolvido já tem por prerrogativa a valorização do próprio colonial, articulada a hierarquizações de várias clivagens. Nesse sentido, o quase hegemônico no capitalismo e sociedades contemporâneas, salvo ilhas de exclusão e subalternização, compreende o comum como fonte de recursos a ser explorado. Nesse sistema, são longas perguntas até, nesse sistema, o desenvolvimento e a inovação de uns poucos pautam e exigem, em muitas formas, a subalternização e a superexploração de muitas e muitos outras e outros. E aí vem a pergunta, até que ponto a ciência aberta pode ser sequestrada por esse sistema e como contrarrestar essa tendência, pois vemos as editoras já qualificando de open, o que não tem nada de common. Muito obrigada, essa é uma pergunta muito, muito boa. Eu tenho sempre dito, muitas vezes, incluindo aí no Brasil, que é absolutamente essencial que não se transforme a ciência aberta e o acesso aberto num novo negócio. Temos boas razões para acreditar que é possível que assim não seja. Para já há boas experiências inspiradoras, veja-se, por exemplo, até o que aconteceu com a partilha de alguns estudos clínicos e de alguns trabalhos de ensaios clínicos entre o Brasil e a África e entre outros países, e portanto existem casos interessantes, e de facto a ciência aberta, o acesso aberto aliado às oportunidades do digital podem constituir aqui uma grande oportunidade. Mas temos que estar muito atentos, porque muito rapidamente elas podem deixar de ser uma oportunidade e transformar-se num agravamento das assimetrias já existentes, não só ao nível da partilha do conhecimento, como depois reforçando essa partilha do conhecimento também entre alguns produtores de conhecimento mais ferozes contra aqueles que são mais frágeis, não é? E, portanto, evidentemente que temos que estar todos atentos, aqui as políticas públicas e a criação de infraestruturas são fundamentais, mas é fundamental também a atuação da comunidade académica.
E como nós sabemos, muitas resistências que são colocadas ao acesso aberto vêm dos próprios investigadores que não querem partilhar a sua informação, que não querem partilhar os seus dados, das instituições de ciência e de ensino superior que não estão empenhadas nessas políticas de acesso aberto, a par, evidentemente, dos negócios, das revistas e dos grandes monopólios. E, portanto, eu vejo no acesso aberto uma grande oportunidade, mas que exige, evidentemente, investimento, políticas públicas, infraestruturas adequadas. Mas é possível, e note-se, por exemplo, o que é que existe até no Brasil em termos de repositórios digitais, a sua ligação com repositórios digitais no âmbito da CPLP, com Portugal, com Moçambique e com outros países de língua portuguesa, e evidentemente, pelo menos aqui, há um trabalho que está a ser feito, é desejável que ele seja ampliado. Mas é um combate em que todos temos que acreditar e que todos temos que atuar. Até porque muitos destes dados que são digitais, nem nós próprios estamos a cuidar deles e da sua preservação. Excelente. Bom, professor, eu vou passar para a Carolina Bagatoli, que tem uma pergunta que acho que é para ambos, serve para ambos. A gente falou um pouco aqui da relação entre ciência e projetos políticos, projetos de nação, democracia, né? E a Carolina vai dizer assim, a influência dos regimes políticos, no caso português, é muito clara. No processo brasileiro, parece ser mais complexa, longe de ser uma relação unívoca, segundo a leitura do professor Olival Freire. Então, é interessante, porque na fala da professora fica uma ideia, uma análise de que a democracia favoreceu a inovação em Portugal e que as ditaduras foram momentos de pouca inovação, ou de travamento, ou de exclusão do sistema global. Na fala do professor Olival, isso, enfim, acho que me interessa bastante, fica um pouco essa dissonância. O Brasil teve um crescimento do sistema de ciência e tecnologia em momento de ditadura brutal, sanguinária. Então, qual é, né, essa relação, né? Aí eu passo primeiro para a professora Fernanda, depois para o professor Olival, para retomar esse tema que eu acho que, para nós, o Brasil é muito importante, né? Um momento que a gente volta a discutir democracia, o valor da democracia, e qual a relação disso com ciência, né? Bom, no caso português ele é muito claro, não é? Em diversos momentos. O que não quer dizer que todas as ditaduras, que seja uma condição para todas as ditaduras, não é? Bom, por um lado, o contraste com o sistema liberal e com a herança histórica em Portugal, o período quer do final do século XIX, quer a Primeira República Portuguesa, entre 1910 e 1926, portanto, imediatamente anterior à ditadura e ao Estado Novo, embora sejam bastante inconsequentes sob o ponto de vista das realizações, têm um pensamento e um entendimento crítico e muito claro quanto à necessidade da promoção da ciência, do conhecimento e da educação para a promoção do desenvolvimento, seja ele cultural, económico e social. Não é? Note-se que, nas vésperas do Estado Novo, Portugal tem mais de 50% da sua população é analfabeta. Não é? E, portanto, esse foi um processo de transformação muito, muito amplo. O Estado Novo tem várias características que vão atuar contra, diretamente contra, ou impedindo, inibindo, o desenvolvimento cultural, educativo, científico, em muitos eixos. Desde logo, não sei se sabem, mas o Estado Novo foi talvez um dos poucos regimes que diminuiu o ensino obrigatório, não é? Ampliando, por um lado, a alfabetização, diminuiu o ensino obrigatório e tinha, perante a formação e, sobretudo, a formação de nível superior, um entendimento absolutamente restritivo e elitista. Okay? Além disso, é uma ditadura que não aposta no desenvolvimento ou na modernização económica e que até tem medo da industrialização. E, portanto, toda esta relação é muito complicada, sendo que teve vários instrumentos, como o condicionamento industrial, que atuaram diretamente contra a inovação do tecido produtivo. E embora seja com o Estado Novo e com a ditadura nacional que se organiza efetivamente a estrutura da ciência em Portugal, é feito também em fileiras e em universos muito restritos, não é? E apostando apenas nas áreas científicas e nos momentos e sob o controle do Estado.
E por isso tudo isto fica sempre muito condicional. Não quer dizer que também não tenha sido durante o Estado Novo que surgem forças, não é, complementares ou até a intenção que introduzem aqui diversas dinâmicas de modernização e que o próprio Estado Novo não tenha querido acompanhar alguns desenvolvimentos, como por exemplo o nuclear. O Estado Novo cria cerca de 10 entidades para estudar o nuclear a seguir à guerra, mas com um nível muito, muito, muito modesto. E também encontramos vários protagonistas durante o Estado Novo que têm efetivamente aqui um pensamento de maior, que confere maior importância ao desenvolvimento científico. Mas tivemos que esperar, primeiro, pela compreensão da modernização económica e da sua relação com a ciência e tecnologia para que isto mudasse, e seguramente tivemos que esperar pela democracia para que as coisas se alterassem profundamente. Que isso foi absolutamente claro? Não, não foi. Tivemos muitos protagonistas em democracia que também não têm uma aposta e um investimento no sistema científico e tecnológico absolutamente claro, nem generalizado. E, portanto, temos vivido muitos momentos de impasse, sobretudo quando temos governos mais próximos da direita, porque experimentámos em país no nosso país um momento de grande crescimento da ciência e de grande desenvolvimento, e depois tivemos aqui um momento de retração que acompanhou também a crise, não é? E, portanto, há aqui uma matriz em termos de pensamento político e de prática política e de entendimento ideológico também relativamente à ciência. E não há muito tempo, e agora até a propósito da ciência aberta, aconteceu comigo uma coisa que eu já não imaginava possível em Portugal nos últimos anos, que foi precisamente no Parlamento estar a defender a ciência aberta e dizer e defender que a ciência é um bem comum e que tem que ser partilhado por todos, e ter precisamente um deputado que me diz: não, a ciência não é de todos e não é para ser partilhada por todos. E, portanto, evidentemente que a ciência tem cor, tem ideologia, é em contexto de democracia e, sobretudo, é mais valorizada. Eu penso que a questão da Covid vem introduzir aqui um momento também de reflexão muito importante. A ciência foi a ciência, é a ciência que nos está a salvar, não é? Não obstante as hesitações, mas o processo científico é assim, e a própria contradição às vezes com os interesses económicos, e por isso compete-nos também a nós valorizar isso, mas sim, no caso português, sobretudo em termos históricos, não esqueçamos, por exemplo, que o Estado Novo expulsa dezenas de cientistas, dezenas de professores, aqueles que no fundo protagonizavam a componente mais importante do desenvolvimento científico em Portugal, que são claramente expulsos pelo Estado Novo. E o acesso à formação e à ciência era muito reduzido, o que não quer dizer que não existisse em determinadas esferas. Professor Olival, o senhor quer acrescentar? Muito rapidamente, eu concordo plenamente com a professora Fernanda, que a análise dessa relação entre sistema político e apoio à tecnologia não se presta, digamos assim, a um modelo que a gente possa tirar linhas muito nítidas. Nós temos que fazer sempre análises concretas, histórico concreto e casos concretos. Eu diria mais, eu diria que nos faz falta, professora, estudos comparativos entre países de ou médio desenvolvimento ou em vias de desenvolvimento, como esses países enfrentaram, em particular, depois da Segunda Guerra Mundial, o desafio do apoio à tecnologia. Nos faz falta, a gente até, por facilidade, a gente, por exemplo, eu falo com mais facilidade da situação em Portugal, da situação na Espanha, mas, por exemplo, nos faz falta comparações com a situação da África do Sul, nos faz falta comparação com a situação da Índia, nos faz falta comparações com Coreia, Japão, Argentina, não? México. Então, nós sentimos, eu acho que é uma deficiência que nós temos em termos de conhecimento da
do background histórico das políticas de ciência e tecnologia, estudos que permitam tais comparações. No caso específico do Brasil, eu já apresentei, é um caso que há certa singularidade, mas é só certa singularidade, não é? E eu diria que a singularidade é melhor quando a gente busca entender o que fez com que o militar, cívico-militar brasileiro, ao lado das perseguições, tenha decidido apoiar a ciência. E a razão básica, na minha opinião, está associada exatamente a esse componente da modernização econômica, e nesse sentido, a ditadura militar ela era herdeira de um projeto que eu chamei aqui o projeto desenvolvimentista, que vem da Revolução de 30 no Brasil, vem da época do Estado Novo. Não? Esse elemento. Muitas vezes a gente vai encontrar esse componente, as pessoas assim, era a época do Brasil grande potência. O grande potência era uma expressão dada pelos militares, mas muitas vezes é usada em tom negativo pela oposição para criticar o projeto militar. Eu não gosto desse projeto, porque eu acho que o fenômeno precisa ser entendido. Né? Eu acho que aqui, eu gosto sempre de citar a lição do Marc Bloch, o grande historiador francês. O grande desafio do dever do historiador é compreender e não julgar. Julgar, eu julgo o cidadão. Eu disse aqui, eu não quero viver num país que tem ciência e tecnologia, não tem democracia. Agora, eu tenho que compreender por que o regime militar brasileiro restringiu a democracia e concedeu um apoio à área da ciência e tecnologia. E eu acho que a chave para compreender isso está associada ao que eu chamei de projeto, está associada a essa ambição de modernização econômica, de desenvolvimento econômico. Era próprio e não era exclusivo do período do regime militar. Agora, certamente a gente tem que fazer comparações. Casos que eu acho mais complexos é o caso da Espanha, porque tem muitos historiadores que têm se dedicado ao problema da Espanha, porque a ditadura franquista tinha uma ideologia, uma adesão explícita a uma ideologia associada ao catolicismo que confrontava com o desenvolvimento científico. No entanto, justamente aquele contexto do pós-Segunda Guerra e certas circunstâncias, digamos assim, da política internacional e certa circunstância dos recursos que que certas áreas da física na Espanha tenham sido desenvolvidas debaixo do regime franquista. Não há dúvida quanto a isso. Né? Então, volto a dizer, a gente precisa sempre fazer o exame concreto da situação concreta. Né? Portanto, nós não temos uma grade de leitura que nos permita cada um desses países chegar a conclusões, porque o número de variáveis históricas em cada um desses países é significativamente diferente. Eu citei o caso aqui da Argentina, que eu conheço pouco, mas conheço o suficiente para dizer nada do que eu afirmei aqui em relação à ditadura no Brasil em relação à ciência e tecnologia pode ser afirmado, por exemplo, em relação à Argentina. É justo ao contrário. Ok, então eu vou passar, o nosso tempo está se aproximando ao fim, está chegando às 16, tem uma pergunta aqui da Josimere Quevedo, que ficou pendente, professora Fernanda, né? Ela dá os parabéns e ela fala assim, gostaria de saber como a professora avalia, no contexto português, a concentração dos investimentos científicos nas ciências duras, e ainda foco mais limitado sobre pesquisas, incluindo as de PP. Envolvendo implicações sociais. Isso não afetaria a eficácia das próprias políticas? O debate sobre a aposta científica em certos setores disciplinares é um debate muito longo, não é? Mas ele às vezes é mais complexo do que parece. Se por um lado reflete também um entendimento, e evidentemente que houve um paradigma mais liberal que procurou afetar o investimento na ciência, à chamada excelência, que é uma coisa que eu não consigo compreender, e tivemos muito esse paradigma que o financiamento só devia financiar a excelência, como se o conhecimento científico não fosse intrinsecamente piramidal, como se não tivesse que contar de uma base alargada
para depois se salientar aquilo que é efetivamente muito bom ou que se salienta ou que é excelente. Isso foi muitas vezes também coincidente com prioridades de investimento em determinados setores ou determinadas ideias. Bom, tem que haver aqui algum bom senso, no sentido de um entendimento equilibrado, digamos assim, daquilo que tem a ver com um financiamento que tem que ser programático e que tem que ser persistente para o conjunto das áreas científicas, mas também a versatilidade para investir em determinados setores de impacto maior, como se, quer dizer, era o que faltava se agora em plena pandemia não se investisse claramente nas áreas biomédicas. E, portanto, temos que ter esse bom senso. Mas não podemos deixar nunca de investir nas áreas das ciências sociais e das humanidades. Aliás, eu digo muitas vezes, é impossível superarmos os desafios hoje se não houver esse investimento global, não é? E, portanto, por outro lado, é certo que as ciências sociais, as artes e as humanidades têm também, às vezes, oportunidades de financiamento que não usam e que não vão à procura, porque também têm, se calhar, muitas vezes mais resistentes a dinâmicas multidisciplinares do que outras áreas. Ok, temos mais uma pergunta aqui do Tiago, da organização do evento, né? Professor Olival Freire, como vem decorrendo a relação dos historiadores com o campo CTS? Parecem pouco presentes em outros países, como é no Brasil. E aí eu já deixo essa como última pergunta por conta do tempo, depois eu passo para o fechamento, tá bom? A minha resposta, Tiago, diria que a relação, bom, primeiro, entre historiadores e da ciência, ou entre o campo da história e o campo da história da ciência, nem sempre, dependendo do país e do momento histórico, nem sempre foi uma relação muito serena. Não é? Eu lembro de um famoso artigo do Kuhn, que ele fala que os historiadores da ciência e os historiadores norte-americanos, eles fizeram uma espécie de uma união, um casamento de conveniência, porque muitos historiadores da ciência foram alocados nos departamentos de história. Não é? O que não deixa de ser uma curiosidade, porque na minha perspectiva, desde que a história da ciência, ela epistemologicamente, ela busca autonomia, desde a década de 30, você pega trabalhos como o trabalho do Coiré, para não falar em trabalhos como do Merton e outros, claramente a da ciência tinha que buscar um diálogo maior com a história. Mas não aconteceu, não aconteceu. Nem da parte dos historiadores da ciência, nem da parte dos historiadores. Quando o campo de CTS emerge, e que não inclui só a história da ciência, inclui um conjunto de outros campos, eu diria que, de um lado, o campo CTS lidou com mais facilidade, porque o campo CTS dialogou muito diretamente com o problema da formulação das políticas de ciência e tecnologia e das relações ciência e sociedade, mas, de outro lado, e aí eu falo especificamente do Brasil, o campo CTS passou a enfrentar a dificuldade, professora, o pessoal da FANA pode testemunhar bem isso, que é o problema de que o Brasil, em tudo que era multi ou interdisciplinar, dentro de uma caixinha, né? E essa caixinha não tem sido própria melhor para o nosso desenvolvimento, porque você cai dentro da área multidisciplinar, a professora Carolina pode falar melhor, e você é avaliado com critérios, não são critérios típicos da área de própria da área de CTS. Né? Eu conheço muito de perto um programa de história da ciência, que é o programa da PUC de São Paulo, e eles vivem enormes dificuldades porque são julgados conforme tem que ser avaliados conforme critérios de produtividade, de tempo de formação de alunos, com critérios que, ainda que dentro da área interdisciplinar, é uma área interdisciplinar que veio do casamento de ciências duras. Então, há distinções entre os objetos de estudo que não facilitam. Isso fez com que no Brasil, para falar especificamente o jargão da CAPES, a gente tem uma massa muito significativa de programas na área interdisciplinar, envolvendo fortemente a área de humanas e sociais, programas de qualidade, mas todos ali, ou quase todos, né, no conceito 4, porque a dificuldade de passar do 4 para o 5 bate com essa barreira.
No que pese essa dificuldade, eu diria que, particularmente na relação da história da ciência com a área de história, eu diria que a gente tem um período recente no Brasil. No que pese restrições de financiamento, que sempre dificultam esse diálogo, não? Mas eu diria que a gente tem tido avanços, e eu diria que das notícias. Eu atualmente integro o Comitê Assessor de História do CNPq, e uma das coisas que e represento lá a área de História da Ciência. Então, o próprio fato de que já há cerca de 4 mandatos a gente tem alguém da área de História da Ciência dentro do Comitê do CNPq, inicialmente foi o Carlos Soares, atualmente sou eu, já é um indicador de um outro ambiente que eu espero que se consolide, que eu espero que mude. Mas também eu fico muito contente quando eu vejo muitos colegas que são historiadores, que não são historiadores da ciência, trabalham, mas eles claramente têm buscado, um número expressivo deles têm buscado um diálogo com a área da história da ciência. Muitos reconhecem, eu vejo pelos projetos que aparecem, muitas vezes pelas publicações, eles se dão conta de que certos objetos são do natural. Se um historiador vai estudar alguma coisa que envolve, por exemplo, ambiente, certamente isso remete para a história ambiental e remete para a história da ciência. Né? Então, eu diria, portanto, de que nesse perfil mais limitado da relação história da ciência e história, eu diria que temos tido avanços, mas pequenos. Pequenos. Mas volto a dizer, para encerrar a minha ponderação, que no caso da área CTS, o elemento que a gente se bate com força, eu acho que é a dificuldade do enquadramento nas agências brasileiras. Eu falei muito da CAPES, mas você sabe, o Thiago é português, mas os colegas aqui que são do Brasil sabem, o CTS, quando você vai para o CNPq, não tem uma área CTS. Você tem que se enquadrar ou na sociologia, ou na história, ou na educação, e assim vai. Né? Quer dizer, o CNPq até ensaiou no passado uma área, um comitê interdisciplinar, mas a única área que terminou ficando consolidada, que eu saiba, foi a área de divulgação científica. As outras áreas não ficaram consolidadas. Aliás, em algum momento, nos idos de 2004, nós tivemos uma possibilidade, mas que não se concretizou, da criação de uma área chamaria CTS, mas se chamaria História, Filosofia e Sociologia da Ciência. Mas essa ideia não prosperou e, do que pese uma certa atitude favorável da direção do CNPq à época, mas não se conseguiu formar uma opinião, mesmo na comunidade de historiadores da ciência, suficientemente forte, uma opinião suficientemente forte para marchar nessa direção. Então, portanto, Thiago, eu acho que é uma área ainda cheia de problemas. Eu costumo, para os meus alunos, digo assim, olha, é que eu gosto, falando especificamente de história da ciência, é que eu gosto de história da ciência, é a minha cachaça, é o meu vício. Mas as dificuldades são imensas, não? Porque você tem que lidar com as caixinhas da organização do conhecimento, o departamento, a fonte de financiamento, em que você tem sempre que estar. Por exemplo, eu mesmo estou dentro de um programa de pós-graduação, um é o programa de filosofia, o outro é o programa de ensino, história e filosofia das ciências. Na CAPES estamos dentro. Então você veja que nem sempre são os arranjos os mais favoráveis. Não? Obrigado, professor. Então eu vou passar para ambos, né? Primeiro para a professora Fernanda, depois Olival, para últimas palavras, fechamento, para a gente encerrar a mesa de hoje, e eu já agradeço aqui muito a ambos pela participação. Professora Fernanda. Obrigada, eu antes de mais gostava imenso de agradecer a participação e aqui esta parceria com o professor Olival Freire, tive um imenso gosto, foi muito bom poder ouvi-lo e conhecer melhor as suas reflexões. Eu gostava ainda também de reagir aqui um bocadinho ao que há à interpelação do Tiago, não é? Porque eu sou de matriz historiadora. Nós em Portugal temos uns grupos de pessoas que têm trabalhado muito a questão da filosofia da ciência, da história da ciência ou das ciências, que é um debate, não é? Se é da ciência ou das ciências. E o que muitas vezes tem acontecido é que o grupo, ou muitas das pessoas que
trabalham a história das ciências a partir de uma formação exclusivamente de cientistas, muitas vezes não conseguem captar muitas das coisas que nós aqui estivemos a partilhar. É preciso perceber estas tensões políticas, é preciso conhecer estas tensões sociais, é preciso perceber o território, as vontades, as expectativas, as dinâmicas económicas, para perceber como é que a ciência aconteceu e como é que ela reagiu. E, portanto, sem qualquer espécie de sobranceria, acho que a história da ciência sem história fica sempre muito pobre. Ou pelo menos fica truncada e que é preciso criar essas alianças. Para umas palavras finais, mas também atenção, eu também tenho, acho que é muito importante para os historiadores trabalharem com os cientistas, porque também é impossível fazerem uma história rigorosa, séria, consistente, aprofundada de algumas áreas científicas sem ter a parceria de alguns cientistas que conseguem compreender e interpretar muitas realidades que nós não temos competência para fazer. E por isso, eu acho que é uma área privilegiada de multidisciplinaridade, às vezes não acontece, mas enfim, estamos cá todos para tentar promovê-la. Como palavra final, eu além de acentuar o gosto imenso pelas questões, pela participação, mas não posso deixar de sublinhar esta sintonia que senti aqui com o professor Olival Freire, e é isso mesmo, quer dizer, nós temos mesmo que escrever mais em conjunto, conhecer mais, não é? A sede da curiosidade e do conhecimento é isso que nos inspira, e portanto, pelo menos os nossos sistemas, enfim, ficam aqui mais próximos, e isso é bom, e enfim, a partir também destes cruzamentos, termino com esse agradecimento, com estes cruzamentos institucionais que nós temos o privilégio de ter aqui com o Brasil, e o Tiago Brandão e a Catarina e a Carolina têm sido aqui peças muito importantes, e claro, todos os outros professores envolvidos neste encontro de CTS. Eu acho que é possível crescermos E no fundo descobrir e ampliar aqui o nosso conhecimento, que é isso que nos move, não é? Mas para mim sempre com este sentido contributivo desta ciência como um bem comum que todos precisamos cada vez mais. Muito obrigado, professora. Então, para fechar, professor Olival. Então, eu vou seguir a linha da professora Fernanda fazendo um comentáriozinho adicional sobre esse diálogo entre a história da ciência e a história, antes de agradecer aos participantes. Eu concordo integralmente, é nesse sentido que eu falava, professora, de que esse objeto que requer conhecimento, que é a ciência, a tecnologia e a onipresença delas nas sociedades contemporâneas, esse objeto nos fascina, e se a gente fica encantado com esse objeto de estudo, a gente tem que lidar com essa tensão que é inevitável, que é permanente, por vezes, umas pessoas que vêm da história, outras pessoas que vêm com a formação de ciência, mas mais que isso, mais do que o problema da formação, porque também você tem formações híbridas, não é? Eu mesmo trabalho no Instituto de Física, dou aulas de Física, dou aulas de História da Ciência, mas a minha formação doutoral foi em História. O desafio é exatamente de que certos objetos de conhecimento, eles demandam necessariamente um conhecimento interdisciplinar. E por isso que a História, como disciplina, ela mobiliza conhecimento interdisciplinar. Vá fazer estudar cruzadas. A história das regiões no século XVI e XVII. Você não consegue fazer isso se você não se torna um absoluto expert que foi familiar com o que foi o tempo, os desafios, os entendimentos. Então, é próprio da boa história esse mergulhar no seu objeto para compreender os seus próprios termos e não somente a partir das nossas lentes atuais. Eu gosto, por vezes, de citar uma com o qual eu sintetizo a ideia de que, ainda que existam entre a história e a história da ciência, são tensões que devem ser administradas em prol de um melhor conhecimento da ciência, um conhecimento da ciência e do seu papel na sociedade. É a história que levou à produção de uma obra que
história da ciência, história da física ou história da ciência nos Estados Unidos, conhece muito bem, que é a obra The Physicists, do Daniel Kablis. Então, essa obra, que é uma biografia coletiva, se a gente pode dizer assim, ou uma grande biografia do que foram os filhos no século XX, como é que ela teve origem? O Daniel Kablis é um historiador formado e ele relata de que uma vez ele, saindo de uma conferência na universidade, não me lembro se era a Universidade de Harvard ou Princeton, ele conversando com o Rabi, que é um dos grandes físicos norte-americanos, o Rabi fez uma provocação para ele. Ele disse assim, olha só, ele disse assim, por que você não escreve a história da nossa comunidade profissional? Nós mudamos a vida da América, nós fornecemos à América as bombas atômicas e o radar. E o Daniel Kablis, que é um historiador de formação, um historiador tucu, enfrentou o desafio e escreveu essa obra na qual qualquer pessoa que queira entender a história da ciência nos Estados Unidos tem que ler o The Physicists. Né? Bom, minhas palavras finais são de imenso, imenso prazer com a presença do Marco, da professora. Eu fiquei muito contente com o diálogo que nós ensejamos aqui, os três. Queria também agradecer as perguntas, foram perguntas instigantes, perguntas estimulantes, perguntas que nos colocam para pensar. E, por fim, voltar a agradecer e parabenizar os organizadores desse ciclo de seminário, porque eu fiquei profundamente, digamos assim, emocionado com a programação do seminário. Eu achei que foi uma grande ousadia que vocês tiveram, os portugueses e os brasileiros, de organizar esse ciclo, e queria, então, parabenizá-los mais uma vez. Muito obrigado. Muito obrigado, professora Fernanda, professor Olival. E obrigado aos organizadores por me convidar para essa mesa e possibilitar que eu dialogasse também com todos aqui. Agradeço. Marco foi um moderador incrível. Muito obrigado, professora. E é um prazer conhecê-los e convido a manter contato e manter o diálogo, né? Com ambos. E é isso, gente. Estamos sem tempo. Até a próxima. Continuem, porque eu coloco e continua. Obrigada. Nas próximas semanas. Obrigado.